Apoio, ele foi a cabeça e a bola, a mão quando ele cabeça e a bola, tá chegando no chão. Ele fez assim, ele fez assim, assim, mas ele foi cabecear, aí a bola veio, bateu na cabeça, a mão tá de apoio já. Esse ano eu fiquei 3 vezes, né? Tá vendo o subiu, mano, você viu? Professor, Quanto tempo aí, ô Ricardo? Vem pra mim, quanto tá o tempo aí? Você sabe, você falou pros caras, eu errei, mas é assim mesmo. Olha! Acontece, mano. Não acontece? Eu gostava, mano, que eu não vou me cobrir. 5-0. Aí não consertou. E nem era assim, não. Thank you.